Olá, o meu nome é Manuel Campos, sou Technical Operations Specialist aqui na TechData e faço este vídeo para vos falar e demonstrar os diferentes métodos de gestão do novo Switch Aruba Instant On 1930. Antigamente, a família de produtos da Aruba Instant On limitava-se apenas ao wireless. Com a adição destes switches da família 1930, a Aruba Instant On passou a ter uma solução de rede completa. Este switch pode ser gerido de duas formas: na cloud ou localmente. Na cloud temos também aqui dois métodos diferentes de gestão. Gestão via web portal, que é aquela que eu vou demonstrar, ou gestão através da aplicação móvel Aruba Instant On. Dizemos que é uma gestão cloud, mas atenção, que é uma gestão sem custos, sem fees, sem nada escondido. Portanto, não têm que adquirir nenhum tipo de subscrição adicional com a compra dos equipamentos, têm logo esta possibilidade de gestão. A nossa solução tem como objetivo ser simples e fácil de utilizar para pessoas que têm pouco ou nenhuma experiência de IT. Para quem quiser aprofundar um pouco mais e puxar todas as alavancas deste suite, vou-vos mostrar como também vou mostrar como passar do método de solução na cloud para um método de gestão mais compreensivo localmente. Então vamos a isso. Em portal.arubainstanton.com vocês podem criar a vossa conta e a partir daí vão ter acesso a criar um novo site. Portanto, é muito simples configurar um novo site. Ele tem os passos todos até que vos pede para adicionar o dispositivo e vocês podem o fazer aqui através do web browser ou através da aplicação. Eu tenho aqui este site criado, em que tenho duas redes criadas, a rede física de defeito e uma rede wireless que está associada a esta rede. E tenho também aqui dois devices, o meu AP11D e o meu Switch 1930 de 8 portas. É aqui que nós conseguimos fazer algumas das configurações disponíveis nesta versão e é também aqui que nós conseguimos mudar a forma de gerir o equipamento de cloud-based para local. E é isso que eu vou fazer para vos mostrar também o WebGUI local. Eu tenho aqui o portal de como ele está ainda associado à página com o web portal, portanto, eu não consigo fazer nada na configuração deste switch. E eu vou fazer aqui um refresh. Para vos mostrar que ele está neste momento a fazer esta alteração que eu mandei. Ok, o meu switch já voltou, já está disponível outra vez e como veem, a interface mudou. Eu entro a primeira vez com o user admin. Ele vai-me pedir para alterar o utilizador. Eu altero o utilizador e passei a ter acesso direto à gestão local do meu switch Aruba Instant On 1930. Aqui eu consigo fazer uma gestão, como eu disse antes, muito mais granular e dedicada que quero da minha rede. Portanto, se tem estas duas opções, é possível passar de cloud para local, mas reverter este processo já não é possível sem fazer um reboot e perder todas as configurações. Espero que tenham gostado. Obrigado.